なもんじゃねえ。ここからだろ。楽しくなれるわよ。我が剣術師兵に見切ることなど叶わぬ。満開千本桜影吉、終わりだ。Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Franz, rapaziada. É o seguinte, tô aqui com mais um vídeo pra vocês, o Defensores das Almas. E é o seguinte, rapaziada. Hoje eu tô aqui pra tentar fazer pra vocês uma gameplay barra análise com esse ítimo aqui, tá? White Spirit aí. Porque eu acho que eu corri demais atrás, então, cara, mais que obrigatoriamente, terei que fazer esse vídeo pra vocês aí, testando o personagem, tá? Lembrando que eu demorei um pouquinho pra upar ele, tava tentando focar pelo menos T15 nele aí, deixar os slots 15, 15, 15, tá? E deixar também o ataque 10. Então, agora sim, nós vamos dar graça 5 pra vocês aí, beleza? Então, sem muitas delongas, vamos começar aqui, porque, cara, olha isso aqui, mano. Esse personagem é fera demais, né, cara? Bonitão demais. É o seguinte, rapaziada, vamos entrar no alvo aqui pra gente ver como que é o personagem na forma base dele, sem estar upado. Vai me comentar com vocês as skills dele, tá? Por causa das habilidades que ele tem. Lembrando que ele não é um personagem recente, rapaziada. Ele foi lançado em março, se eu não me engano, desse ano aí, de 2021. Eu tô fazendo esse vídeo aqui pra vocês em novembro. Então, cara, demorou 8 meses pra eu conseguir pegar ele depois que ele chegou no game. Demorei demais, o Lupão já tem ele. Eu não tô lembrado do Lupão ter feito a análise dele, por isso que eu tô fazendo pra vocês aí, tá? Ele é Sorreaper barra Hollow. E ele tem um Killer no Affiliation, rapaziada. O ataque dele é bem altinho, tá? No caso, o personagem focado em ataque aqui. E tem também a Soul Trait dele aqui, que é normal ataque damage 20%. Digamos que ele vai passar 20% a mais de dano no ataque básico ali. No caso, pra quem ele for Link, né? Ele é um personagem que é melee, né? Ele bate de perto aqui. Lembrando que ele causa weaken em todas as skills dele, na Soul Bomb também. E a Soul Bomb tem esse esqueminha aqui que, creio eu, é um esqueminha de status, que ele abaixa o status do inimigo, tá? Por isso que tem essa seta pra baixo, eu creio que seja isso mesmo, tá ligado? É porque essa skill que eu quase reparei, acho que o único personagem que tá tendo ela hoje em dia é aquele Shurrei, né? Da Nova, se eu não me engano, rapaziada, do Shurrei Bankai lá, tá? Mas é porque eu quase não usei ele também, é por isso que eu não sei basicamente como funciona aqui. No caso, quer que você dá uma força pra nós aí, beleza? Primeira skill dele aqui é Inata, né? No caso, ele não toma fogo, beleza? Ele não é queimado aí. E tem as skills dele padrão zero, que ele já tem um bruiser de 50%, mais 50% a mais de dano no ataque básico, né? Coisa que ele é focado. 40% de Berserk, ele tem mais 40% a mais de dano aí nas Strong, porém ele é focado em ataque, né? Ele tem também um Sarzinho 12 embutido aqui pra ele carregar mais rápido, lembrando que a segunda Strong dele aqui é um Vortex que vai junto com ele, muito interessante. Ele tem Frame mais 1, que é pra dobrar o hit do ataque básico. Debilitate mais 5 segundos, se pegar o Weak vai ficar 5 segundos a mais ali de debuff, né? Também tem esse esqueminha aqui de 20% a mais a inimigos que estão infligidos com o Weaken, que é justamente o que ele causa aqui. Se ele causar o Weaken, vai dar 20% a mais de dano naquele inimigo que tiver com o Weaken, tá? Sprinter mais 1, que é o padrão zero. Ele tem Poise também, não vai ser interrompido, se ele tomar algum dano. Ele tem o Guard Break também, que é justamente pra ele não precisar soltar Strong pra quebrar a guarda de inimigo, entendeu? Ele já sai colando dano ali, então é muito bom. Ele tem um kit aqui que, voltado pra dano, tá ligado? Que é muito interessante, porque o Bruise aqui, 50% a mais de dano que nos ataques básicos, já é igual demais, tá? Ele tem um controle legal também, justamente pro Sar 12, né? Que carrega as skills mais rápido aí, 12% do tempo. E outra coisa também é que tem aquele vórtice que eu falei pra vocês aí que segue ele. É muito grande a chance dele tá causando weaken, então ajuda demais ele também, porque se ele der o weaken ele vai causar mais dano, tá? Ele não é interrompido, o Guard Break também não precisa soltar Strong, então, cara, pra dano ele tá muito god, viu, rapaziada? Na moralzinha. Agora vamos testar na prática, né? Galera, acabei de colocar na fazinha pra nós fazer aqui então, de pote normal. Lembrando que essa fase aqui não tem no affiliation, tá? Não vai ter como ver o dano, digamos, total dele. Lembrando que eu deixei ele dessa forma aqui, precisa de focar de ataque. Eu coloquei, no caso, esse Zenta Brutan, né? Que pila, que é justamente pra tiver algum inimigo de escondido da terra aí, vai, no caso, vai tomar o hit, né? Que é 100% de chance de acertar. Mais ataque 30. Coloquei um Chap Gold azul e um Chap Gold normal, pra aumentar ainda mais o ataque e todos os status, tirando o SP, que é zerado, viu, rapaziada? Porque esse daqui é o item necessariamente voltado pra personagem de ataque. Coloquei também essa task aqui, né? Com normal ataque 20 a mais aqui pra ele, pra dar mais dano também no ataque. E também, se caso ele for morrer aqui, ele vai reviver uma vez, né? 100% last hit aqui. Tem também um dos melhores Link aqui, né? No caso, pra personagem de ataque, justamente o Zangetsu, normal ataque 25 aqui, que já é o bufado, né? Com DT 16, menos 16% de dano se ele for tomar algum dano aí. Mesma coisa que o Cisael, né? Só que a diferença é que DT 12, tá? É um pouquinho menor do que o do Zangetsu, né? Então, basicamente, isso tá funcionando. Agora vamos testar ele na prática aqui pra ver como é que ele se sai, beleza? Bora! Então, tamo aqui, então. Vou mostrar pra vocês como é que funciona o personagem aqui. Se você tá cansado de saber, já mesmo assim eu vou mostrar, né? Vamos lá, então. Ataque básico. Beleza. Os três primeiros golpes que é rapidão. O último tem um pouquinho de delay, mas é muito pouquinho também, tá vendo? Ele dá esse gritinho por último aqui, fera pra caramba. Da hora.
Cara, é bem, bem legalzinho o ataque base dele, gostei bastante. Vai arrebentando o chão ali aos poucos também, né? Pera. Primeiro strongzinha. Ele faz essa máscara aqui que joga tipo um vapor podre pra frente ali, tá ligado? Segundo strong é o Vortex. Tá vendo? Ele faz essa marca no chão e aí tem um Vortex que vai... Tipo assim, não dá pra ver que é um Vortex, mas é um esquema que vai causando dano ali na galera. É bem interessante, tá? Terceiro strongzinho aqui é uma full screen. Cara, da hora, mano. Playzinho dele eu achei fera pra caramba, beleza? Agora vamos ver na paulada como é que funciona, né? Beleza. É, aqui pega e mata, não tem jeito, né, mano? Do jeito que ele tá ali ainda, você tá ficando é louco. Tá vendo? Tinha uns inimigos escondidos debaixo da terra ali, o item já fez aparecer e tomou a chapuletada na cabeça. Esse design do personagem aqui ficou fera demais também, cara. Por causa desse negócio que ele segura ali, tá ligado? Esse bastão ali rebenta, velho. Beleza, nossa separada aqui. Aí, perfeito. Primeiro strongzinha, vocês podem ver que empurra a galerinha e não empurra longe. É muito interessante isso daqui. Vamos ativar o Vortex aqui. Tá vendo? Não é bem... cara, da hora, velho. Tipo assim, não é um Vortex que puxa a galera pro teu lado, entendeu? Ó, causa o weak ali. Eu daria mais dano nesse caso aí. Você pode ver que é um Vortex que, tipo assim, fica causando dano ali, porém não puxa a galera pro teu lado, entendeu? Mas é interessante demais, cara. Ó, tô ficando é louco. Beleza, terceiro strong aqui. Uma full screwzinha, padrãozinho, mas bem legal também. O jeito que faz a animação ali. Cara, ele tem um kit muito bom, rapaziada, porque ele não empurra a galera, tá ligado? Aí, ó, Vortex aqui de novo. Olha isso aí, mano. Você vai colando dano na galera, velho. É muito da hora, cara. Nossa, tipo assim, é muito bom, cara. Nossa, pera. Esse é puxar saco aqui, tipo, né? Não tem jeito. Oh, mas não tem jeito também, cara. O cara ficou fera demais, velho. Olha isso aí, cara. Lembra que tem poste normal, meu rapaz. Depois eu separei o super poste pra fazer uma partidinha também. Pra ver como é que se sai lá, né? Cara, essa máscara de coque na frente é fera, hein? Beleza. E esse vortex aqui é muito bom, rapaziada. Aqui, ó. Bom que esse daqui incapacita os caras de tentar atacar o C, entendeu? Se você soltar esse Vortex e perde a galera, mano, os caras ficam só viajando, só cola o dano neles, mano, com ataque básico. Então o kit dele é muito bom pra Guild Quest também, galera. Guild Quest Hard, o cara desossa pelo Vortex, pelo dano que ele tem, pelo Killer também, né, no Affiliation. E personagem, digamos que focado em ataque pra no Affiliation, acho que não tem muitos, né? Então, cara, ele já dá uma salvada muito boa também. Agora a partir de ver só o Bomb, se de tirar o Witch do Mestre ali, mano, vamos usar só o Bomb aqui. Quantas vezes que eu vi a galera, bem, acho que o Ichigo que matou, né? Porque no caso do Strong não é pra dar, tipo assim, não é pra dar esse dano porque ele é focado em ataque. Mas quantas vezes que eu vi a galera esfregando essa sobomba na minha cara, velho? Esse cara é foda demais. Agora, finalmente, estamos com ele aqui na conta, cara. O negócio é aproveitar. Cara, você pode ver que a play dele é muito boa, tá? No caso aí, ele consegue, digamos, ter um controle muito bom sobre a partida, sobre os mobs também. Porque ele tem o Vortex, tá ligado? Tem o esquema da máscara lá que derruba os caras perto dele pra depois ele sair regaçando o dano. A full screen salva demais também, se os caras tiverem tudo acumulado perder ali, você vê que vai tomar dano. Você solta a terceira strong ali, a full screen, depois só com o ataque básico o bicho regaça, hein, rapaziada. Agora partiu uma fazenda do super pote, cara, pra vocês verem como é que funciona. E o bom aqui, galera, que é o seguinte, mano, chegou hoje, tô fazendo esse vídeo pra vocês no dia 14 do 11, né? E é o seguinte, chegou no caso a de Killer no Affiliation, né, que é essa fase aqui, beleza? De super pote, ó. A gente consegue ver como é que vai ser o personagem na pancada no super pote, viu, galera? Na moralzinha, porque ele é um personagem que tem debuff, né? O personagem tem debuff aqui, no caso, nessa parte super pote, é muito bom tá usando. E ele tem um dano aumentado também, lembrando que o ataque dele tá 10, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês. Tudo bem. Beleza, vamos ver então. Lembrando que não tem resistência à paralisia, tem que ficar meio esperto nessa parte aí. Olha isso aí, mano, uma paulada só. Beleza, os caras estão deitados aqui. Só tomar cuidado pra não tomar a paralisia, cara. Ó, mano. Ó, mas não é possível. Lembrando que os caras estão com iron, rapaziada. Olha lá, ó. Os mobs estão tudo com iron ainda, tá ligado? Porque não tá pegando os debuff ainda, cara. Parece que até Strong ali tá arregaçando, cara. Bem calmo, que agora eu tomei sem Strong, né? Perigoso. Sai daí. Cara, tá muito forte, velho. Se bem que o Sharp Ghost também dá uma força em violento, mas também o kit do cara ajuda, né, velho? Nossa, ele tem um dano muito bom, cara. Olha isso aí, velho. Até o Strong tá arregaçando os caras, velho. Vamos lá, pega um debuff aqui, ó. Pegando aqui de cima ali, ó. Já morreu. O Vortex dele fica um tempinho bom também, cara. Que isso, hein? Deixa eu ficar meio esperto aqui agora. Ó, o meu tomar paralisia, rapaziada. Se eu tomar paralisia, é perigoso. Pelo menos nessa fase que é embaçado, cara. Cara, com o Killer tá arregaçando, rapaziada. O Killer, no caso, da Super Pot, entendeu? Se bem que tá 15, 15, 15 também. Coloquei full stamina nele, rapaziada. Coloquei full stamina damage. Preciso te mostrar pra vocês esses detalhes aí, mano. Por isso que o bicho tá arregaçando também ainda mais no dano, velho. Foi mal.
vacilei nessa parte. Depois eu vou mostrar pra vocês com detalhes aí como é que tá. Beleza. Cara, eu gostei demais da gameplay dele, velho. É bem seguro, tá ligado? Tá vendo? Strongzinho derruba a galera. Manter os caras perto também, tá vendo? Não precisa ficar indo atrás dele depois. Vortex também, salvo demais. Olha pra você ver aqui. Olha isso aí, rapaziada. Muito bom, cara. Até que eu tô indo bem nessa partinha aqui, né, velho? Opa, quase. Lembrando que esses Iron aqui, rapaziada, tira basicamente 85% de dano, cara. Mesmo assim, tá causando 7k de dano ali, vocês viram? Beleza. Se tirar de novo, no caso, o Ryuken aqui, mas tá bom, né? Ryuken é mais de boinha, né, velho? Felicidade, cara. Ó, vem aqui, vem. Vortex aqui, ó. Ela deu uma só, cara. 70k de dano aqui na Unohana. Ó, super pote, rapaziada. Ó, na moral, velho. É isso aí, cara. Então, basicamente, assim que tá o nosso vídeo aqui, mostrando pra vocês aí. Cara, personagem muito bom, rapaziada. Na moral, velho. Gostei demais de ter pegado ele, obviamente, né? Porque eu corri demais atrás dele também. Mostrar pra vocês rapidão aqui, comentar, velho. Eu vacilei, esqueci de mostrar. É o seguinte, no caso que eu já mostrei pra vocês como é que tá os itens, tá aqui os links. Coloquei Full Stamina Damage Boost, caso ele tiver com a vida cheia, causar 25% a mais de dano, tá? E tem também o ataque 10 aqui que eu deixei hoje, tá? Deu domingueira aí. Aí resetou aquele esqueminha lá de poder fazer vezes 5, né? Eu peguei o pergaminho vermelho lá, fiz vezes 5, já vim aqui e deixei ele com ataque 10, porque compensa demais, rapaziada. Ele vai ajudar demais também pra farmar, no caso, Super Pot, né? No modo online aí, tá? Então é assim que tá funcionando o personagem, tem bastante dano, tem um controle muito bom na partida aí, tá? O ataque básico dele, deu pra sentir um delayzinho do terceiro pro quarto hit, mas mesmo assim, coisa que não atrapalha em nada aí, o personagem é muito bom, beleza? Vou colocar ele 20-20-20, mesmo que ele estando só com 1, né, no caso ataque 10 aí, mas compensa demais, galera. O personagem vai ajudar demais também na Quest Hard, né, quando for clear no affiliate. Então basicamente é assim que tá funcionando o hit, beleza? Espero que tenha ajudado você a fazer alguma coisa aí, a entender melhor o personagem. Tamo junto, falou, e é nóis, hein, rapaziada. Valeu!